Salve, salve galera, Rogério Carvalho aqui em mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu vou estar fazendo o quê? Indo procurar uma rabeta pra colocar na minha bike. Aqui é a bike do meu filho, beleza? Top, né, Tássio? É, salve galera, beleza? Tamo junto, é nóis, dá aquela buzinada aí. Beleza, eita, susto, a cachorra levou um susto lá hoje dela. Eita, é alta, viu? Enfim, a rabeta é assim, nesse estilo. Dá 160. Olha só como tá com a terra de feitura dele já. É top demais. Eu quero uma rabeta, mano. Se eu encontrar dessas, melhor ainda, né, Tássio? É, melhor ainda, galera. Que é muito linda. Pois é, né, galera? A gente tá atrás de uma rabeta pra colocar na bike do meu pai, galera. Uma rabeta aí. Qualquer rabeta serve, só pra colocar na bike. Quantos likes tu acha que esse vídeo vai chegar? É, 1000 likes. 1000 likes? É, 1000 likes pro senhor aí, galera. A meta desse like desse vídeo aqui, galera, 1000 likes aí. Eita. Eu convido vocês aí, galera. É, nós estamos juntos. Olha só, pessoal, tá vendo aí, né? O menorzinho ali, Tássio Ciprianos, meu filho, tá dizendo que confia em vocês e que esse vídeo vai chegar a 1000 likes, né, Tássio? É, 1000 likes nesse vídeo aqui. E eu também confio em vocês. Então, deixa o like aí pra chegar a 1000 likes, beleza? E se você não é inscrito no canal, se inscreve, certo? Se inscreve e bora acompanhar muitos vídeos da hora aqui no canal, certo? É isso aí, tamo junto. Vamos agora à procura dessa famosa rabeta de moto para colocar na minha montadinha. Vamos lá. Às vezes a gente procura assim nos lixos, né, Tássio, na rua, porque dá para encontrar, né? É, às vezes dá para encontrar. Só que o certo mesmo, galera, é em lixo de oficina. Entendeu? Ali tem um ali na frente. Olha lá, ó, a gente vai lá ver se encontra. A ver se encontra. O certo é em lixo de oficina. Você acha a rabeta de moto, acha pisca, né, Tássio? É. Dá pra achar também luz de freio. As peças de moto, mano. Dá pra achar em oficina. É. No lixo da oficina. É. Porque eles trocam, né? Eles trocam. Colocam uma nova e a velha eles descartam. É, descartam e colocam no lixo. Aí a gente fica andando, procurando no lixo. Olha aqui, olha aí. Nada, caçando a rabeta. Parece que tem. Tem. Olha. O da 160. Igualzinho da minha. Você tá boa? Tá, tá sim. Tá perfeita. Olha aí. Olha só. Olha aí, mano. Não tem defeito nenhum. Tá perfeito, não tá quebrada não, não dá nenhum. Tá não. Olha só o jeito como fica. Opa, já era. Aí. Só colocar os espacagatos aqui agora, prendendo ela aqui. É. Vamos fazer agora, né? É, vamos fazer agora. Vamos na massa, bora lá. Aí. Tivemos sorte aí de encontrar. Por isso que eu digo, galera, a gente acha essas peças assim aí em lixo. É lixo da oficina. Entendeu? A galera fica me perguntando ali onde é que encontra. A ideia é essa, lixo na oficina, né, Tássio? É, lixo na oficina. Isso, beleza. Agora bora botar na garupa. Bora. Garupão. Galera, eu já comprei os enforca-gato, beleza? Olha só. 50 centavos cada um. Beleza? Olha só, tivemos sorte de encontrar essa rabeta boinha, ó. Não tem defeito, olha de pertinho aqui, ó. Só isso aqui que quebraram aí, ó. Quebrou só isso aqui, ó. Aí o cara trocou e jogaram fora no lixo. Foi. Tivemos sorte, né, Tássio? Tivemos sorte demais. Tivemos sorte porque geralmente a gente encontra com muito defeito, né, Tássio? É. Quebrado aqui. Mas essa aqui, ó, tá perfeita. Perfeita. Dá 160. Nova, tá zerada, mano. Zerada. Agora vamos colocar aqui. Muita gente me perguntando aí, né, Tássio? É, muita gente. Aonde é que vocês encontram essas rabetas de moto? É, e vocês viram? Na oficina. No lixo. Aliás, é no lixo da oficina. Isso, lixo da oficina. Eu vou só colocar aqui, ó. Só assim, ó, só pra segurar mesmo, entendeu? Depois que eu vou arrochando. É. Vou ajustar direitinho. Se puderem, compartilhem o vídeo aí, tá bom? Pra gente chegar a 1000 inscritos. Tá pertinho, pertinho, tá bom? É. Deixa o like aí, galera. Pra quem não é inscrito, se inscreva agora no canal do meu pai aí, Rogério Carvalho. Se inscreve aí, galera. Se inscreve aí. Ela é um pouco larga porque é a rabeta de uma moto, né, Tássio? Aí, ó. É, rabeta de uma moto. Comparado com garupão, é um pouco larga. Mas a gente vai ajustar isso aqui já já, ó.
vai colocando os enforca-gato ou arame, galera. Pode ser um arame, pode ser uma imbira, pode cipó. Ser um barbante, pode ser um cipó, um mulambo, uma tira de pano. Amarre com o que vocês quiserem, dá certo. Pode amarrar com qualquer coisa, só para aprender. Só para aprender, olha só. Agora é só ajustar aqui agora. Do jeito que eu quiser. Ajusta assim, bem ajustado. No caso, eu vou torcer pra cá, pra ficar bonitinho. Olha. Ah, pra não ficar aberto aqui. Pra não ficar pra cá as pontas assim, ó, entendeu? Ah, tem pra cá. E é só aparando, entendeu? Olha aqui, fica de pertinho aqui, bem de pertinho. Só aparando, porca-gata. Agora aqui, mesma coisa. Ajustou. Dá uma giradinha pra lá. E corta. Já corta. Eita. Aí fica escondido, ó. Ninguém vê, entendeu? Sei. Agora tá só do outro lado. Aqui tem que ajustar também. Ah, aí, também. Ó. Tá ficando bonito já, ó. Já. À medida que vai ajustando, vai ficando super da hora. Pronto. Eu não vou colocar só isso aqui, não. Se você quiser, pode reforçar, ó. Com mais outro aqui também, ó. Que no caso é que eu vou fazer aqui agora, ó. Olha. Tô feliz demais, galera. Achamos uma rabeta. Eu também tô feliz pro senhor. Galera, é o seguinte, sabe o que vocês fazem? Vocês vão na oficina, perguntam os mecânicos de lá, tem rabeta de moto? Aí tem não, pois quando tiver uma que você segura pra mim, eles vão segurar, galera, pra vocês. Aí você vai lá depois só pegar, entendeu? No caso, nós encontramos aqui no lixo. Foi. Mais uma. Aí, tá ficando da hora? Demais, eu gostei. Mais uma pra ficar interessante. Eita. Dá 160, bem aqui essa rabeta. Igual a tua. É, igualzinha a minha. Igual. Mais um aqui pra finalizar, pra vocês verem o resultado aqui de como vai ficar essa rabeta da 160 na minha montadinha aro 24. Botei errado, foca gato. Aro 24. O nome dela eu não coloquei ainda. Pessoal, coloca aqui nos comentários o nome que vocês querem que eu dê nessa bike aqui. Beleza? Beleza, nessa montadinha aqui. Nessa montadinha. Qual o nome que vocês querem? Comente aqui embaixo. Pronto. E agora vamos mostrar o resultado, certo? Aí, ó. Dois aqui, ó. Bem arrochado, ó. Entendeu? Bom resultado. Tá um pouquinho topando o pneu aqui, é só tentar achar pra cá, ó. Ó, basta. Olha. Aí você ajusta pra onde você quer, ó. Ó. Uhum. Olha a distância que ficou, tá legal a distância? Tá legal. Deixa eu ver aqui. Vai lá ver. Olha aí, galera. Eita. Olha top. Só. Top. Olha só essa rabeta, mano. Olha. Olha só. Gostou, Tassi? Gostei. Olha, galera. Top demais. Tá pronto pro senhor ver o tamanho? Dá uma volta aí. Pra ver. Dá lá pro raspado. Vai lá. A raspada. Tá linda demais. Desce aí. Aí, top demais. Isso. Só volta aí, só volta aí. Volte aí. Gostaram, galera? Gostaram? Comente aqui se vocês gostaram, tá bom? Compartilhe o vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal se não é inscrito. E até no próximo vídeo, se Deus quiser. Quer ganhar R$10 agora mesmo? Baixe o aplicativo PicPay pelo link que está aqui na descrição, aqui embaixo, e ganhe R$10 agora mesmo usando seu cartão de crédito dentro do aplicativo PicPay. Baixe o aplicativo PicPay.